up, then stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody. Bem-vindo ao programa, Moacir Pereira, meu obrigado. Colega. Obrigado. É um prestígio para poder receber você à altura merecida. Uma gentil oferta da Decanter Vinhos, esse Cris Pinot Noir 2010. Um vinho de France Ras, da Lombardia, província de Pavia, vinhedos aninhados nos pés dos Apeninos Ligurianos. Ele tem essa cor rubi média, especiarias e flores, delicada expressão e é muito fresco. Muito aconselhado para risotos, para alguns peixes, vamos assim dizer, e crustáceos, como esse escondidinho de berbigão pelas mãos aqui do chefe Marcelo do Bate Ponto, que eu queria te convidar para experimentar, para a gente ver como fica com esse Pinot Noir. Vamos lá, Moacir? Vamos lá. O Pinot, ele tem uma amplitude maior, e com esse tipo de combinação com a batata, o Pinot, que tem uma leveza e tem muita fruta, conseguiu segurar o berbigão no seu devido lugar, com seu sabor. Uma coisa não estragou a outra. O que está falando aqui é um amador, hein? Minha praia não é vinho, não. Minha praia é outra. Eu digo sempre, o bom do vinho, comer, harmonizar, é gostar. Não precisa técnica nenhuma. Marcílio, eu sempre te acompanho. Bom, queria, em primeiro lugar, dar um abraço ao amigo, dizer do prazer que eu tenho mais uma vez de estar no seu programa. Muito obrigado, e Marcinho. Cumprimentar pelo sucesso. Você dá uma grande contribuição ao jornalismo catarinense com esse programa, que é um programa diversificado, que valoriza a nossa terra e que instrui muita gente. E acho que tenho certeza de que também motiva muitas pessoas, seus telespectadores, entendeu? A apreciar um bom vinho, apreciar uma boa mesa. Moacir, o nosso estado de Santa Catarina, tão importante para a federação, eu venho notando... Todos nós notamos a falta de prestígio em Brasília. Isso seria a falta de ação dos nossos políticos? O que é que está havendo? É realmente um problema que não é de hoje, né? Mas eu diria que vem se agravando nos últimos anos em função exatamente das obras importantes, vitais para a economia do nosso estado, para a nossa população, e os serviços que protelam e nunca acontece, né? Não preciso citar os exemplos, porque estão aí à vista de todos, né? BR-101 Sul, o Aeroporto Internacional Ciro Luz, enfim, inúmeras obras. O aeroporto e outros aeroportos navegantes, navegantes, Chapecó e Joinville e tal, entendeu? Uma coisa assim, lamentável. Então, Fernando, eu acho que são vários fatores, não há um único fator, não há uma única causa. O primeiro é de que, por ser um estado produtivo, por ser um povo batalhador, empresário criativo, mão de obra excepcional, entendeu? Quer dizer, gente boa e ter bons índices de desenvolvimento, o Estado de Santa Catarina leva para as autoridades federais em Brasília, que normalmente no poder decisório tem muito a ver ou com São Paulo ou com o Nordeste. Percebeu aí? Vejam que jogo nós estamos. Quer dizer, ou nós temos que enfrentar os paulistas ou temos que enfrentar os nordestinos. Os paulistas chegam com a força econômica e a força da sua representação política, não é? E os nordestinos chegam com aquela unidade, entendeu? Fisiológica, que acaba resultando em excelentes resultados, em excelentes obras e serviços para a população. Então, o primeiro problema é esse. É a boa imagem que nós temos em Brasília e no contexto da Federação Brasileira. Eles dizem que Santa Catarina é um estado rico. Então, se é rico, não precisa mais nada. Ou precisa pouco. Precisa menos que os outros. Existe, então, essa tirada de cor. Não há dúvida nenhuma, isso é notório. O segundo motivo, realmente, eu acho que é a falta de unidade da nossa representação política. Quer dizer, na hora em que alguém levanta uma determinada bandeira de real interesse público, que tem a marca, não precisa ser muito forte não, leve, de um determinado partido político, os que não integram aquela aliança ficam contra esse projeto, tá certo? Isso acontece aconteceu ao longo das últimas décadas, eu diria. Então, essa divisão partidária realmente tem sido perniciosa para Santa Catarina. E o terceiro, a falta de unidade e um trabalho convergente, tá certo? Solidário, realmente, junto às autoridades federais em Brasília. Quer dizer, você não vê assim, não, agora sim, a bancada federal catarinense, os empresários de Santa Catarina, as forças vivas do Estado, as ONGs, o governador, está todo mundo unido em torno de uma mesma bandeira. Isto é muito raro. Eu diria para você, sem medo de errar, que isso aconteceu na campanha da RBS pela duplicação da BR-101,
Isso aí, doutor, tem anos, anos, anos e anos, tá certo? E aí sensibilizou o governo federal, tivemos a felicidade na época, o Fernando Henrique Cardoso contar com, aí, com algumas lideranças de Santa Catarina que o apoiaram, e aí a obra começou efetivamente com o Trecho Norte. Mas era para ter sido concluída no primeiro mandato do Fernando Henrique Cardoso, portanto nós estamos falando em 1998, tá certo? Não foi concluída, nem o Trecho Norte foi inaugurado. Depois vamos para o sacrifício do Trecho Sul. No segundo mandato do Fernando Henrique não começou. E aí o Lula veio aqui na primeira campanha, disse que ia inaugurar o Trecho Sul, não inaugurou. Veio na segunda na reeleição, reiterou a promessa, também não terminou. A Dilma voltou aqui agora na campanha, disse que vai terminar, é ponto de honra. Pode escrever, não vai inaugurar. Não sei se ela for eleita, se isso vai acontecer, ela também vai inaugurar na reeleição. Então é uma coisa trágica, uma coisa inexplicável. E ninguém dá satisfação, entendeu? Falta um estadista hoje no estado de Santa Catarina. Não, eu diria que falta alguém que lidere realmente o movimento, entendeu? Que chega e diga, basta. Eu acho que precisa ser feita alguma coisa. E eu não estou falando só da 101. A 101 é mais emblemática. Porque no momento que terminar a BR-101 Sul, a duplicação, não tenha dúvida, aquela região vai explodir. Aliás, como explodiu o Norte, né? Porque neste momento estão sendo realizados investimentos milionários de grande relevância no Porto de Imbituba. Eu tenho um grande sonho. Eu tenho muitos sonhos sobre Santa Catarina. Um deles é que um dia embarcarem e desembarcar num navio de cruzeiro no Porto de Imbituba. Porque nesse litoral magnífico que nós temos aí, Fernando, eu não tenho dúvida nenhuma, eu sou o cara que adoro viajar e hoje trabalho basicamente para curtir a família, os amigos e viajar. Porque é a melhor maneira de você enriquecer. A qualidade do turista que você traria para o nosso litoral e para o todo do nosso... Sobretudo, estado. Turista de alto nível. O Santa Catarina não comporta turismo de massa, especialmente Florianópolis. É uma coisa absolutamente absurda. Caótica. Não tenho dúvida nenhuma. Você cogitar de turismo de massa em Florianópolis, até pelas limitações geográficas da ilha de Santa Catarina. Vamos para o comercial? Claro. Não posso deixar de agradecer aqui ao restaurante Bate Ponto, cenário hoje, parte do nosso programa, porque ainda temos expedições de sabor. Fique ligado. Me desceu muito bem.